para levar a célula para densamente, a gente vai colocar uma peso 100 gramas, que é o equivalente a 5 kPa, que é o assentamento. Aí vou descer aqui, condicionar a célula. Vou deixar bem centralizado. E agora eu vou descer, questão de transmissão de carga. Nivelada. Aí agora descer o relógio comparador, segurar aqui embaixo e abrir os parafusos. Descer ele até 6 ou 7, aqui no pequenininho. Travar novamente o parafuso. Aí agora a gente espera 5 minutos para começar a lançar. Foi o vídeo. Tá gravando? Sim. Finalizou os 5 minutos, aí agora eu vou fazer a leitura zero. Como esse ensaio é um ensaio de expansão livre, a gente vai inundar e fazer as leituras ao longo do tempo. Vai sincronizar o cronômetro com a água. 1, 2, 3 e... A primeira leitura já vai ser com 7.000, 5, 6, 7.5, 48, 50 com 15, 40, vai responder, segunda com, terceira com 30 segundos, 39. E assim fazer as leituras até 24 horas.